ele ali em cima. Ele tá matando a gente. Convergindo o alvo. Olho nele. Me cobre enquanto eu faço isso. Sem sobreviver. Eu sabia que ia acabar assim. Você não vai escapar. Mari, senta aí. Tô quase na Terra das Sombras, nos destroços de um andador. O Thor conseguiu derrubar um enquanto fugia. Ele tá com você? Não. Não mais. Falamos disso quando você chegar. Alguém mais! Acaba com ele! Entra para ele! Deixa eu ver. Bom trabalho, BD.
próximo alvo dele. Aqui! Joga um aí, BD! Que é isso? Entendi, BD. Deixa eu ver. BD, ali dentro. Ah, tinha alguma coisa aí dentro.
Precisa saber, é ou não é? Vamos ver o que você achou. Sabia que você ia entrar aí. Tá legal, BD. O que que é? Continuem! Estamos quase na Terra das Sombras.
Esse cheiro... O que é isso? Você tá bem? Bom trabalho, BD. Nossa! A floresta toda tá viva. Sem discussão. Sair de Kashyyyk é a nossa única chance de sobreviver. Não vou abandonar os Wookies. Aceito todo soldado que quiser ficar. Então você vai ficar para trás. Soldados, vamos! Anda. A gente vai achar o Tarfo. Vem aqui.
te peguei. Vou te derrotar. O inimigo é ágil. Não vai me pegar. Você é bem ágil. Ajuda, BD. Só um aranha.
Tomara que não assustem o Gris. Coisa nesse lugar é sagrada para eles. Você é meu traidor. Só me arranhou. Desculpa-se. Ele é ágil. Você não vai vencer. Ajuda aqui, BD!
Alguma coisa? Boa leitura, BD. Nossa posição! Todo mundo, voltem! A gente vai cobrir! Você já viu algum lugar assim antes? Eu também não.